A nova escola recebe o nome da professora Maria Augusta Amaral Picelli, que foi exemplo na área da educação. Lúcia Helena seguiu os mesmos passos da mãe e diz que esse é um momento de muita alegria para toda a família. Estamos muito emocionados pela linda homenagem que fizeram para nossa mãe, professora. Ela foi uma pessoa muito especial aqui na cidade de Moarama, desde 1972, estudando e trabalhando em prol da educação. Estamos muito felizes e emocionados. Foram investidos R$1.300.000 na nova unidade, que amplia a oferta de vagas de educação em tempo integral. É um sonho, né? É a proposta, eu acho que é o projeto ideal de ter principalmente as crianças do ensino fundamental em tempo integral, para que a gente possa desenvolvê-los integralmente, né? Na escola de tempo integral a gente tem a possibilidade do projeto no turno contrário, para trabalhar oficinas, trabalhar música, dança, enfim, outras competências que precisam ser desenvolvidas nessas crianças e que às vezes no tempo regular não é possível. A escola a partir de hoje já começa a atender mais de 200 crianças em tempo integral. E por conta da grande demanda por esse período de estudo, o município pretende inaugurar outras unidades de ensino. O nosso projeto, o meu do prefeito Celso Pozzuon, eram de 10 escolas de tempo integral. Infelizmente não conseguimos todos, mas iremos conseguir deixar 5 e outras 3 já licitadas para que o próximo governo possa desenvolver o projeto. Deputado federal Zeca Dirceu destacou os esforços para a conclusão da obra e considera que o ensino integral vai contribuir para que os alunos tenham mais oportunidades no futuro. Eu estou muito feliz de estar aqui, sou muito grato por ter recebido essa tarefa, né, de defender esses investimentos lá em Brasília. São recursos que jamais chegariam aqui se não fosse a boa iniciativa local e a nossa luta lá em Brasília para convencer o Ministério da Educação, o governo federal, a repassar recursos que chegam quase a 4 milhões de reais. Aproveitei essa inauguração, essa celebração, já para garantir novos investimentos à educação de Moarama. Nós temos recursos na ordem de 8 milhões de reais que estão disponíveis, garantidos, para a construção de 2 novos centros de educação infantil. A educação voltou a ser uma grande prioridade do Brasil, depois da gente ter ficado 5, 6 anos vendo o governo federal tirar dinheiro da educação e diminuir o orçamento. Foi uma pena que essas obras ficaram abandonadas, mas que bom que a gente conseguiu no ano passado de novo ampliar o orçamento do Ministério da Educação e criamos um programa de retomada de obras. São mais de 14 mil obras que ficaram paralisadas no Brasil todo, que estão sendo retomadas e concluídas, em torno de 3, 4 mil entre creches e escolas, o que agora vai virar uma rotina quase que constante a gente inaugurar novas creches e inaugurar novas escolas. E que bom que aqui nós vamos ter uma escola de tempo integral. Eu vivi essa experiência lá em Cruzeiro. Nós fizemos em 2005, 2006, 2007 a implantação da escola de tempo integral praticamente em todo o município, com exceção de uma única escola. E isso muda a vida da criança. Ela vai aprender a ler e escrever, vai aprender matemática, mas vai aprender a desenvolver habilidades, participando de oficinas de informática, oficinas de inglês, espanhol, oficinas de arte, de cultura, de esporte, de música. Com certeza vai ser uma criança, um adulto, né, muito mais bem resolvido no futuro.